A cerimônia de comemoração do armistício que acabou com a Primeira Guerra Mundial foi marcada por manifestações em Paris. O presidente francês, François Hollande, foi vaiado quando seguia para o Arco do Triunfo para reavivar a chama do túmulo do soldado desconhecido. Os manifestantes pediam a renúncia de Hollande. Muitos estavam enrolados em bandeiras da França. Durante a cerimônia, a polícia prendeu 70 manifestantes ligados à extrema-direita ou ao movimento Boinas Vermelhas, como é conhecido o grupo que organiza protestos na região da Bretanha, no oeste da França. Os Boinas Vermelhas viraram o símbolo dos opositores da Bretanha, que às vezes se manifestam de forma violenta contra a chamada ecotaxa, um imposto para os veículos pesados.